Seja muito bem-vinda, Josiane Koch, Lizzy Benites e Márcio Manguaça. O Manguaça, eu sei que tem medo de quase tudo. Então, quero começar com você, Jô. Ah, até que enfim me dei bem. Pegadinha. Jô, você já mostrou pra gente que tinha pânico de altura. Uhum. Superou? Superei. E hoje, se você agora parar pra pensar, do que você tem mais medo? Hoje eu posso dizer que eu sinto, assim, uma aflição, acho que de bicho, alguma coisa que pique, porque é uma sensação horrível. Então, acho que eu diria alguma coisa de bicho que pique, que morda. Não, mas é uma sensação ruim, porque eu lembro até da prova que a gente fez na casa, aquela coisa de repente, você conseguir colocar a mão e pegar, é uma sensação diferente do que você enfiar a mão, por exemplo, aqui e o negócio te picar. E qual é o bicho que você tem mais medo? Qualquer coisa que possa me morder, eu acho. Mas tudo que tem boca morde. Ah, mas um com bicho. Dente, vai. Com um dente, um bicho. Dente. Rato. Rato? Rato. Por quê? Porque eu acho... Desculpa quem gosta, mas eu acho meio nojento. Tudo bem, ok. Agora é a vez da Lizzy Benites. Oi. Lizzy, você já mostrou muita coragem no nosso programa. Você tem medo de alguma coisa? Então, Ana, eu costumo dizer assim que... Na verdade, eu não gosto de falar a palavra medo. Eu tento sempre excluir, assim. Porque eu não gosto de ter medo de nada. Mas no momento... Então, pavor, vai. Não quer medo, pavor. É, no momento, eu tenho medo de tudo que tá aqui. Mas como a Jo, você não tem medo de rato? Ou tem medo de algum bicho? Eu tenho medo de todos. Jura? Juro. E eu achando que você, de todo o grupo, era mais corajosa? É mais medrosa ela. É mesmo, Manguaça? Não, eu não sou muito corajosa, mas se tiver que fazer, eu vou fazer. Você vai encarar? Vou. E você, Márcio Manguaça? Eu tenho medo de nada, sou muito corajoso. Pode botar o que for aí. Você é muito corajoso, é? É, mas aí eu acordei, era um sonho. Entendi. Agora, falando sério, Manguaça, assim como as meninas me responderam, você tem medo de quê? Além da altura? Bicho, cobra pra mim. Cobra? É o pior bicho pra mim. Porque é tipo, esses bichos que a gente não vê muito toda hora, tipo, cachorro, gato, é muito estranho. Então eu tenho um pavor, tipo, cobra, jacaré, tudo do diabo, uma coisa que eu fiz, coisa, bicho que você não tá acostumado a ver no dia a dia, eu tenho muito medo. Porque eu não sei a reação do que o bicho vai fazer. É, isso. Entendi. Ok. Bom, daqui a pouquinho eu continuo a minha conversa com vocês, porque agora eu quero conversar com a minha plateia, em especial com Aline Silva, vem pra cá, Aline, a Viviane Cardoso, que também pode vir ao palco, por favor, e a Francisca Pinheiro, três mulheres lindas que hoje estão aqui participando da plateia. Vem pra cá. Olha que linda, bem-vinda. Por favor. Bem-vinda. Meninas, eu quero saber das três. Vocês têm medo de quê? Começando com você, qual é o seu nome? Francisca. Francisca. Você tem medo de quê, Francisca? Eu tenho pavor de barata. De barata? É. E você, o seu nome? Viviane. Viviane, você tem medo de alguma coisa? Barata. Também tem medo de barata? E você? Aline. Tem medo de quê? Barata. As três com medo de barata? Mas por que barata não morde? Bom, eu vou explicar por que eu chamei as três aqui. Eu tenho um desafio onde uma de vocês três hoje pode ganhar até R$1.000 agora. Só que, para participar, para conseguir essa grana, vocês terão que mostrar coragem e superar o medo. Eu quero uma corajosa aqui. Quem topa o desafio? Francisca? Viviane ou Aline? Aline? Você também topa? As três? Gostei. As minhas três escolhidas da plateia são muito corajosas. Bom, o negócio é o seguinte. Eu só posso escolher uma para participar do desafio.
Quem eu escolho, galera? Aline, Francisca ou Viviane? Ó, peraí, pessoal, vamos fazer o seguinte. Primeiro, quem quer que a Francisca participe? Quem quer que a Viviane participe? Quem quer que a Aline participe? Quem quer a Francisca? Quem quer a Aline? Venceu a Francisca. Viviane, Aline, muito obrigada. Quem vai participar do nosso desafio é a Francisca. Você vem da onde? Do Ceará. Do Ceará? De que cidade? Do interior de Fortaleza. Francisca, preparada? Não, mas... Vai tentar? Para faturar o prêmio de até R$1.000? Então, Diego Sanches, por favor, ajude a Francisca a deitar na caixa de acrílico. Boa sorte. De uma forma que ela fique confortável, por enquanto. Francisca, fica tranquila, Francisca. Eu te amo. Obrigada por você. Você não quer desistir? Não. Vai tentar mesmo? Vai superar o medo? Vamos lá, quero só ver. Tudo certo aí, Francisca? Agora, Diego, por favor, fecha a caixa. Com cuidado. Obrigada. Bom, Diego Sanches. Valendo R$200, qual é o primeiro desafio? Pode mostrar pra gente, por favor. Vamos lá. Meu Deus. Temos aqui... Barata? Um pote com algumas baratas. Ah, mas até que as baratinhas são fofinhas. Bom, eu vou fazer o seguinte, pra ela não ter claustrofobia. Deixa eu abrir aqui, peraí, eu não vou fazer nada antes de te perguntar. Francisca, me responda. Você já tá chorando? Quer desistir? Não. Não? Quer continuar? Essa primeira etapa vale R$200, ok? Muito bem. Diego, por favor. Posso começar? Vamos começar. Vamos começar com a parte de baixo, pelos pés. Valendo R$200, pode colocar as baratas. Quer desistir, Francisca? Não. Tem certeza? Tenho. Vai tentar? Pode colocar, Diego. Pra ficar bem claro pro pessoal de casa, estas baratas são criadas em laboratório. Temos aí mais ou menos 150 baratas. Francisca, quer continuar? Tem certeza? Tenho. Se concentra, Francisca. Ó, vou te perguntar de novo. Você já ganhou R$200. Quer continuar pra virar 400? Meus parabéns. Ela tá chorando, mas não quer desistir. Francisca, você já tem aí 150 baratas com você. Agora valendo R$400, qual é a próxima etapa? Temos mais baratas. Francisca, quer desistir ou vai continuar? Vai continuar. Valendo R$400, Diego, pode colocar nos pés, nos pés, nos pés. São baratas de laboratório. Quem é responsável por todos os animais aqui no nosso programa é o biólogo Diego Sanches. Tadinha. E a Francisca consegue mais 200, totalizando o prêmio de R$400. Ela tá mostrando uma coragem incrível. Peraí, calma, Francisca, calma. Você já tem R$400. Você pode chegar até 1.000. Tá. Bom. Agora, você começou com os pés. Diego, nós temos uma janelinha na parte de baixo da caixa e uma na parte de cima. Agora, para Francisca faturar mais R$200, eu quero que você coloque a terceira etapa na altura do quadril. Combinado. Ok? Vamos lá, Francisca. Ela já ganhou R$400. Qual é a próxima fase? Mais barata. Ai, socorro. Quer desistir, Francisca? Você já tem 400. Vou continuar. Você tem certeza? Eu quero superar. É por livre e espontânea vontade que você quer continuar. Isso.
Ok, Diego. Para ela faturar mais 200 e fechar o prêmio de R$600, por favor, coloque essas baratas na altura do quadril. A Francisca agora tem mais de 600 baratas dentro da caixa de acrílico. Francisca, quer parar ou vai continuar? Vai continuar? Vai continuar? Tem certeza? Não quer parar, Francisca? Não. Não quer parar? Não. Mas você tá em pânico aí, Francisca. Mas eu vou superar. Você vai superar? Ai. Mulher corajosa. Então, vamos a mais uma etapa. Agora pra virar R$800. Ela já tem 600. Isso que é mulher corajosa. Temos aí... Nossa, mais um bolo de baratas. Ai. Você gostou das baratinhas? Gostei. Vamos lá. Agora... Pra faturar 800 na região da cintura, Diego. Pode? Pronta? Pronto. Respira fundo, Francisca. Respira fundo. Vamos agora a R$800. Pode colocar, Diego, na altura da cintura. Francisca, você tem R$800. Só falta mais uma etapa pra faturar 1.000. Quer desistir? Não. Não? Ela grita e fala, não. Ana. Ela é muito corajosa. Você tem certeza, não quer parar? Não. Ok. Para faturar R$1.000, qual é a quinta e última etapa, Diego? Agora é uma barata um pouquinho diferente. Mas também de laboratório, Francisca, você pode ficar tranquila, mas... São bichinhos limpinhos. É uma barata de Madagascar. Essa barata aqui, ela é bem maior que a barata comum, né? Posso ver? Pode, vou abrir ela. Coloca uma na minha mão, Diego, pra mostrar pra câmera. Nossa, gigante. Ó, esta... É a barata de Madagascar. Olha aí, o legal falar é que a barata é a lixeira da floresta, né? Pois é. Ela só é muito suja porque vive no nosso lixo. Mas aqui ela pode ficar tranquila, Francisca. Essa barata aqui é bem limpinha, Francisca. Vai continuar ou quer desistir? Você já tem 800. Pra terminar a quinta etapa, você fatura R$1.000. Só que agora as baratas cresceram. Quando colocar, eu saio? Oi? Quando vocês colocaram, eu posso sair? Não, você fica aí agora. Quer desistir? Quer desistir? Não. Ou vai tentar? R$1.000? Tentar. Vai tentar? Boa, Francisca. Então, por livre e espontânea vontade, você continua o desafio para faturar agora R$1.000. Hein, Francisca? Continua? Ok, Diego, pode pegar de volta aqui a sua baratinha. E agora, pra finalizar, Diego, na altura do pescoço, pode colocar. É no pescoço! Valendo R$1.000! Não! Pode? Não? No pescoço? Quer desistir? A gente teve que ir subindo. Quer tentar? Ah! Quer tentar, Francisca? Vamos, Francisca. Ó, mas é o seguinte, pode colocar na altura do busto. Aqui em cima do busto, ok? Vai ser busto e pescoço, ok? Francisca, agora eu vou pedir pra você ficar quietinha. Respira fundo. Pra faturar agora R$1.000, pode colocar na altura do busto e pescoço. Um, dois, três. Um. Quer desistir, Francisca? Não. Não? Não, já cheguei até aqui. Oi? Já cheguei até aqui. Já chegou até aqui? Vai conseguir os 1.000. Calma, calma, não tem nada aí, não tem nada aí. Ok, valendo R$1.000, Diego, pode colocar. Pode colocar. Vamos lá. Fecha a boca, Francisca. E a Francisca consegue o prêmio de R$1.000. Meus parabéns, Diego. Pede a Lestrela pra te sair daí, por favor. Produção, por favor, vamos ajudar a Francisca aqui. Por favor, produção, ajudem a Francisca. Ah!
Tem mais aqui atrás. Tem aqui atrás. Tá cheia nas costas. Ok, agora Francisca, vem cá. Vem cá, Francisca. Meus parabéns. Calma. Calma, tira do seu pé. Tem no pé dela, Diego. Tem uma no seu pé, pera um pouquinho. Ok. Calma, agora, Francisca, meus parabéns. Você conseguiu. Francisca, pela coragem que você mostrou hoje aqui... Eu tenho uma surpresa pra você. Ao invés do seu prêmio ser de R$1.000, eu vou dobrar o seu prêmio, são R$2.000 pra você, meus parabéns. Você mandou muito bem, Francisca. Que coragem, que exemplo que você foi, não só pra mim, mas principalmente pra esse trio aqui, ó. Agora eu vou pedir pra produção te acompanhar pro camarim, pra você tomar um banho, trocar de roupa, e aí depois você volta pra continuar assistindo o programa, tá bom? Meus parabéns, Francisca, meus parabéns! Agora, olha quanta barata tem até aqui no estúdio agora. Ô, Diego, como é que a gente recolhe as baratas? De pouquinho em pouquinho eu vou pegando, Ana. Bom, eu vou pedir pra você ficar mais um pouquinho, Diego. Tá bom. Ok? Com certeza. Agora... Eu tenho, depois desse show que a Francisca, que vem lá do Ceará, deu aqui no palco e faturou R$2.000, eu tenho um desafio pro meu elenco. Cada um na posição que estava anteriormente, por favor. Manguaça, Lizzy e Josiane. Vocês estão preparados pra... encarar os seus maiores medos, superar e faturar um prêmio? Não. Eu não. Eu não tô. Tem prêmio se conseguirem realizar Jeff. O desafio agora. Se não conseguirem, tem castigo. Mais? Pra variar, né? Mais castigo, tá bom. E antes de revelar pra vocês qual será o desafio de cada um, vale lembrar que se conseguirem tem prêmio, se não conseguirem tem punição. Quem vai me ajudar é Diego Sanches, o nosso biólogo. Vamos vendar todo mundo. Por favor, as vendas estão aqui na frente. Tô com dor de barriga. Eu vou desmaiar. Eu preciso ir no banheiro. Primeiro, Manguaça vendado. Os bombeiros estão aí que eu vou desmaiar. Tira o óculos, Manguaça. Coloque a venda. Coloque a venda. Diego, tem algum médico te acompanhando aqui? Deixa eu ver se não tá vendo. Pode ir colocando a venda na Lizzy. Amiga, sai daqui. Não tá vendo nada não, né? Eu vou passar mal. O que que tem na sua frente, Manguaça? Gente, olha só, deixa eu falar uma coisa, Ana, sério. Eu estou com vontade de desmaiar. Eu vou desmaiar em 5 segundos. Eu não sei. Fica, fiquem calmos. Agora a Jô, por favor. Vendem a Jô. Não sei se algum dia você já teve vontade de desmaiar. Olha, do lado do desafio de cada um de vocês, eu tenho um envelope com o prêmio e também com a punição. Lizzy, levanta o queixo. A Lizzy vai se ferrar, eu gosto disso. Jô, deixa eu ver aqui. Não, assim não rola, não. É, não vou ver. É assim. Gente, tá me dando fobia esse troço. Ah, tá. Ok, aqui. Você não me zoou quando eu faço o negócio? Muito bem. Vamos começar. Primeiro com o Josiane. Isso. Jô, fica aqui paradinha. E o Diego, auditório. Por favor, abra. Manguaça, me dá o braço o aquário. Aqui. Onde você tá? Pode tirar. Pode tirar, ela não tá vendo nada. Não, mas... Ai, não gritem! Vocês dois não podem espiar. Jô, tô aqui do seu lado. Pode abrir, Diego. Jô, você, como é a mais nova integrante da turma, o seu desafio é dobrado. Eu tenho aqui na frente dois terrários. Pode chegar. Tô sentindo um cheiro de... Em cada um desses terrários, existem cinco fichas, é o Diego aqui. Existem cinco fichas em cada um. Não deixa ela botar na a mão ainda bancada, na, né? Na bancada. Tá. Em cada um desses terrários existem cinco fichas. De novo essa você história de ficha. Você precisa tirar as cinco fichas do primeiro terrário e cinco fichas do segundo terrário. Ana, eu e você tem um minuto e meio pra fazer isso.
Diego, eu vou pedir... É um minuto e meio pra cada uma? Não, não. Um minuto... Tá bom, você como é dobrado, um minuto e meio pra cada um. Relógio na tela, marcando o tempo de um minuto e meio antes. Jô, você tem que... Medo de quê? Ai, meu Deus, de rato. Fica tranquila, vai ser fácil. Diego, por favor, segure o terrário aqui pra não acontecer nenhum acidente com os bichinhos. Cinco fichas, um minuto e meio, valendo. Ai, peludo! Ui. Ui. São cinco fichas aí dentro, Jô. Gente, é muito quentinho, é da noite. Eu não quero pagar castigo, Ana! Ai, o que é isso? Deixa eu ir pro outro, mas... Não. Esse primeiro. Ai. Esse primeiro. Força. O que tá acontecendo, Josiane? Você foi tão Gente, corajosa é na casa. Eu quero ver o que que é. Não Gente, pode ver. Vai, Jô. Achei que esse ia fazer Olha fácil. O tempo. Você tem um minuto agora, Jô. Eles estão me cinco picando. Fichas. Ai. Não estão te picando, Jô. Não. O Diego tá aqui do lado pra ter certeza, pra garantir que eles não vão fazer Ai. Nada com você. Você não vai correr nenhum risco, Jô. Mas ele tá subindo. Eu tô indo com a mão de Mas ele não vai sair. Ele não vai sair. Vai, Jô. Vai, Jô. Olha a punição. Olha o tempo, Jô. Olha o tempo, Jô. Ai. Vai, Josiane. Eles estão querendo sentir seu cheiro só. Sério? É. Vai, Jô. Vai produção, por favor, vai de morder. Olho na Liz e no Manguaça pra não espiarem. Vai poder, pode pôr. Vai, Jô. Vai, Jô. Vai, Jô. Não vi nenhuma ficha. Ai. Você tá pulando mais do que... Ai, que nojo. Ai, que nojo. Ai. Não tem ficha nenhuma. Tem cinco fichas aí. Eu, pessoalmente, coloquei cada uma delas. Achou a primeira. Cadê a primeira? Vai. Vai, a primeira. Não, sujeira não. Eu quero Mas a ficha. Mas eu tô pegando um monte de coisa. Cadê a ficha, Jô? Uma ficha. Ai, credo. Ai, que nojo. Vamos, Jô. Duas fichas. Três. Que nojo. Tem três. Ai, isso aqui Jô. É rato. Quatro. Quatro, mais uma. Cinco. Acabou. José, calma. Tô aqui do seu lado. Eu posso ir embora? Josiane, eu tenho que te falar uma coisa. Você tirou cinco fichas... Não me fala do que é, nem quero saber. Não, calma. Deixa eu te falar uma outra coisa. Nós tivemos um problema. O nosso cronômetro travou e quebrou. Não, não precisa. E a gente vai ter que fazer no outro agora. E não valeu. Então, pra ser justo... eu vou deixar você fazer essa outra etapa sem a venda, pra ver o que você tá encarando aqui. Ai, Ana. Eu okay? posso ir embora? Isso é pior ou isso é melhor? Melhor que você botar a ficha. Pode tirar a venda. Te ajudo. Que bonitinho. Nem bonitinho? É tão feio, gente. Credo, que feio. É um feio bonitinho, vai. Oi, nenenzinho. E olha, Ana, tem muita gente que tem esses bichinhos como pet. São animais que são criados em casa. Bonitinho agora? Pegar um na mão, ó. É. Peraí, você fez aquele escândalo todo pra agora me falar que é bonitinho? É, até que não é tão feio. Então eu vou diminuir o tempo dela. 30 segundos na tela pro segundo aqui. Ana, eu não tava vendo, é diferente. Você fica imaginando um monte de coisa. Cadê as fichas? Eu posso ir embora? Ah, tá, agora eu enlouqueci. Ok, você falou que é bonitinho. Manguaça não pode espiar nem a Alice. Já que você falou que é bonitinho, nesse segundo aqui, pra você concluir, como o cronômetro travou em 10 segundos... Sai. Você tem 10 segundos pra tirar 5 fichas aqui de dentro. Relógio na tela. Um. Vendada ou não vendada? Não. Se com 10 segundos tem que ser sempre. Não. Vendada. 10 segundos! Você já viu? Você já viu que tem aqui? Vocês querem me dar castigo. Vendada. 10 segundos, 5 fichas. Vendada. Senão vai ter castigo. Vocês querem me dar Deixa castigo? Deixa eu te ajudar? Isso sim. Ok. Eu sinto que tem algo errado no ar. Ai! Ai, eu vou... Ok. Que? Cinco fichas, Diego, por favor, você me ajuda Pode a segurar. Pode trocar o pote? Brincadeira. Não, vou segurar aqui. Ok, vai, cinco fichas, relógio marcando 10 segundos. Cuidado pra não machucar os bichinhos. Tá. Um, dois, três, valendo. São quantos, Ana? São cinco. 10 segundos, Nossa. 8, 7, Duas. 6, 5, 4, 3, 3, 2, 5. Acabou o tempo.
peraí, tirou 5? Com contar, tem que ter 10 fichas. Tem que ter 10 fichas aqui fora. Gente, olha lá, hein. Olha lá. Vamos lá. Posso tirar a venda? Duas. Pode. Pode, pode. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Josiane consegue! Parabéns, Jô. Você conseguiu. O seu prêmio está nesse envelope. Só que eu não vou mostrar ainda o que é o prêmio, ok? Tá. Agora... Mas é prêmio, não é... Tem o prêmio aqui, não tá é aqui nada dentro. Ruim? Tá aqui dentro, é prêmio. Tá bom. É prêmio. Tá prêmio bom. É prêmio. Castigo é castigo. Exatamente. Tá bom. Agora... É a vez da Lizzy Benítez. Josiane, como você já terminou, por favor, você vai ficar aqui ao lado do Márcio Manguassa pra garantir que ele não vai tentar espiar, tentar... Eu posso ir embora? Não. Diego, posso tirar aqui? Pode. O que eu vou ter que fazer aqui? A mesma coisa que a Jô. Nós vamos colocar o relógio marcando 1 minuto e meio, 5 fichas dentro do seu aquário. Pode revelar o que tem aqui, a Lizzy não vai ver. Peraí, só plateia e você de casa. Calma. Ai. Minha mão. Pode abrir. Lizzy, eu vou posicionar você aqui. Não, peraí, me dá a mão, Ana. Me dá outra mão, por favor. Tá aqui, ó. O microfone, eu não posso dar a mão no microfone. Tá. Ok? Solta agora meu braço. Mas peraí, tá quente. Pera, não. Calma. Não, você Ana, vai ter eu preciso soltar. Segurar o braço dele, então. Não, Lizzy. Não, você vai precisar usar não, a mão. Ana, por favor, Ana. Fala logo, Lizzy. Eu vou desmaiar e vou você me não machucar. Vai desmaiar. Eu não vou deixar. Eu tô aqui atrás. Eu tô com minha mão nas suas pode costas. Bem feita, bem feita. Manguassa, ah, é. Quietinho. É, quando eu era relógio Manguassa, na tela, marcando 1 minuto e meio. 5 fichas, a Lizzy tem que tirar agora. Sai, bicho, sai daí. De dentro deste aquário. 1, 2, 3, valendo. Bicho, sai, ui. Ai! Ai, ai, não vou conseguir, Ana. Vai, Lizzy, põe a mão. Ai! Sai, bicho, daí. Por que você tá aí parado? Sai. Vai, Lizzy. Ai, não consigo, não consigo, não consigo. Tem que conseguir, Lizzy, vai. Ai, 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 não, não, não vou conseguir. Não vou, Ana. Bem feita. Isso, é minha vingança. Feita, Lizzy. Feita, Lizzy. Vai. Feita que você consegue. Ó, você vai conseguir. Vai, o relógio tá passando. 1 minuto, Lizzy. Eu não consigo. Vem, Lizzy. Ó, para o relógio. Para. Para o relógio. 59 segundos. Segura o relógio. Eu não quero. Lizzy, você tá falando sério? Nossa, é tão bonitinho. Depois você vai ver. Você não viu que a Jô falou? Ai, que fofinho. Esse também é fofinho. Esse eu acho mais fofinho. É, muito fofinho. Não, esse bicho pulou. Não, eles são bonitos, é sério. Não, são foi. Ó, posso falar uma são coisa, Lizzy? Peraí, gente. Foi impressão sua que pulou, porque quando você tocou, nem tocou o bichinho. Esse bicho pulou em mim. Não pulou! Você não. Eu não ele quero. Ele deu só uma puladinha. Lizzy, você vai conseguir, porque não senão tem castigo. O prêmio é bom. O castigo é muito ruim. Ela merece castigo. Manguassa, você acha que ela tem que conseguir ou não? Não. Não, não, porque não. No diário do Manguassa ela me zoou a beça, agora é a vingança. Calma que o senhor tá guardado. Você não tá nem enxergando, né, Manguassa? Você acha que ela tem que tentar, Manguassa? Tem, não, ela tem. Obrigada a botar a mão onde tiver que botar aí. Vocês pegaram o pior bicho pra mim, não esse é, animal. Não é verdade. Não é, não é verdade, é Lizzy. O pior bicho mesmo. Tem que botar o bicho pra ela. Eu te garanto, Lizzy, uma coisa. Você acredita em mim agora que eu vou falar? Eu acredito. O do Manguassa é muito, mas muito, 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 muito pior. Gente, então mas... é isso que eu não acho justo. Calma, amigo. Vai dar tudo certo. Vamos pior. Lá, vamos tentar de novo. Mais uma vez, eu vai. Não. Diego, ai, segura a mão da Lizzy, então ela vai sentir mais confiança. Ai. Uma mão segura na mão do Diego. E a outra você vai tentar agora. Oh, relógio coloca com 59 segundos, aonde nós paramos. Devagar, Lizzy. Ai, não. Tira a primeira, tira a primeira. 1, 2, 3... Valendo relógio. Ai! Esse bicho pulou de novo. Eu não consigo. Calma, calma, Lizzy. Você tá assustada. À toa, vai lá. Tenta, Lizzy. Vai que você consegue. A primeira ficha, a primeira. Ana, eu queria muito conseguir, mas eu não O Diego consigo. Te ajuda, vai. Diego, então, assim. Tá bom. Vai que eu vou direto na não, ficha. Não, assim não vale, assim não vale, Diego. Eu já tô... Não, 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 não. Tá solta, Lizzy, solta. Vai. Tá quebrando meus Para o relógio, para o relógio. 39 segundos, Lizzy. Ai. Uma ficha, pelo menos. Você não vai mostrar agora que você tem tanto medo. Assim, vai não, superar. Seja mas corajosa. Mas peraí, peraí. Uma coisa... Minha menina impossível, vamos lá. Ana, uma coisa é você ver o negócio e você fazer. Outra coisa é você não saber o que você tá fazendo. Você prefere a punição ou prefere tentar? Olha... Eu tô te dando a chance aqui.
Te garanto que a punição é muito pior. O que é que vai ser pior que você não saber o que você tá fazendo? Ai, quanta coisa, quanta bobagem, meu Deus. Te garanto. Acho que gente, a caixa, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu tô passando mal, eu juro pra vocês. Eu não consigo fazer esse negócio de bicho sem ver. Tô passando mal. Colocar você quer ver? Assim. Quero. Ainda não, peraí. Ó, então vamos fazer o seguinte. Se você tirar uma ficha, você continua sem a venda. Mas eu preciso de uma ficha. Se você tirar uma ficha vendada e botar na minha mão essa ficha, não pode jogar, não pode gritar nem nada. Você vai pegar a ficha, vai colocar na minha mão, tô aqui do seu lado, junto com o Diego. Aí eu deixo você tirar a venda e continuar. Fechado? Olha, eu não facilitei pra ninguém até agora. Tô facilitando pra você. Eu também vou querer. Você fica na sua. Você é homem. Minha mãe deve estar horrorizada. Peraí. E aí, Lizzie? Vai tentar? Uma ficha. Agora sem relógio pra ela conseguir tirar vai a primeira no meio, ficha. No meio. Vamos lá. Onde que é o meio? Ai! Ai, eu não! Esse bicho, ele não gosta de mim. Era a mão do Diego. Era a mão do Diego. Não era a mão do Diego. O bichinho tá mais assustado que você. Oh, uma ficha, Lizzie. Uma ficha. Uma ficha, Lizzie. Coragem! Quanto mais se demorar, pior fica. Mas onde que tá a ficha? Ó. Tem cinco põe agora fichas sua nessa pra caixinha cá. Pequena. Assim. Isso. Ok, aqui. É que tamanho que é a ficha? Bem pequena? É, a ficha, é o que, ela cabe na palma da sua mão. Ela é grande, ela é bem grande. Ela enche a sua mão, ok? Ok. Lizzie, uma única ficha. Diego não pode ajudar. Tá bom. Ai, gente, eu não... Vamos lá. Uma única ficha, Lizzie. Vai, você não quer essa punição, Lizzie? Isso, tenta, vai. Vai, Lizzie, vai. Coragem! Tem duas fichas abaixo da sua mão. Vai, Lizzie! Eu juro pra você que eu tô com vontade de vomitar. Eu tô passando mal. Agora, agora, vai. Pega. Pega agora, vai, Lisa. Vai que ele saiu. Aproveita que não tem nada aí. Aproveita. Pega a ficha. Aí, garoto. Boa. Pegou a ficha. Tá mole. Dá a ficha na minha mão. Ok. Conforme eu prometi... Nossa, fiquei nervoso. A Lizzie tirou a ficha. Tá aqui na minha mão. Agora, você pode tirar a venda. Pra tirar as outras quatro fichas. Vamos lá. Abre. Pode abrir os olhos. Olha que lindo. Não é feio, vai. Gente, que tristeza. Você tem 39 segundos agora pra tirar as outras quatro fichas. Foi aonde eu parei o cronômetro pra você. Olha, então você vai ter que sair daqui, meu filho, porque a ficha tá embaixo okay. de você. Ok. Um, dois, três. Valendo! Quatro fichas, 39 segundos. Pode pôr a mão que não faz nada. Temos punição ou prêmio? É a Lizzie que vai me dizer agora. Vai, Lizzie. Segunda ficha. Ai, sai daqui. Empurra! Eu tô com pena dele, gordinho. Terceira ficha. Ai! Oxi. Sai daí! Olha o tempo, Lizzie! Vai, Lizzie! 15, 14 segundos, Lizzie! Faltam duas. Rápido. Mas... rápido, Lizzie, vai acabar. Vai, Lizzie! Olha o tempo, Lizzie! 6 segundos! 4, mais uma! Vai! Três! O olho todo borrado, de chorar. Ana. Você não conseguiu, Lizzie. Não conseguiu. Diego, ali do lado tá o envelope da Lizzie. Por favor, não deixa ela tocar ainda. Lá, o da Jo. Depois eu vou revelar o prêmio da Jo, a punição da Lizzie. Mas agora é a vez do Márcio Panguassi. Lizzie, por favor, fica aqui junto com a Jo. Eu tô aqui do seu lado, tá, Panguassi? Ó. Você aqui é o único menino... Eu nem queria ser essa hora por causa disso. Bom, presta atenção. A Lizzie tentou, foi corajosa, encarou. A Jo também. Agora é a vez de Márcio Manguaça. Ah, meu Deus do céu. Eu quero ir ao banheiro. Vou te posicionar aqui. Vem cá, Manguaça. Paradinho aqui. Se ele conseguir, tem prêmio. Se ele não conseguir, tem punição. O meu elenco... mostrou que tem medo de muita coisa. A Jo tem medo de rato. A Lizzie de muitas coisas. Mas as duas
tentaram superar. A Jo conseguiu finalizar o desafio. A Lizzie quase, mas foi guerreira. Eu consegui, sim. Faltou um pouquinho, não conseguiu. Mas o meu é mais difícil, porque... É o medo de cada um. Não, aqui, ó, o meu aquário. É o medo de cada um. Mas a gente conversa daqui a pouquinho. Agora, é a vez desse menino bonitinho. Bonitinho. E quem está me ajudando nesse desafio é Diego Sanches. Diego, o terrário do Manguaça é seguro? É seguro, super seguro. É, imagina. Eu já tenho esses dois animais há alguns anos. Ok. É o Jack e a Jane. É o Jackson e a Janete. O Jackson e a Janete. Exatamente. Jo, Lizzie, vocês podem ficar aqui pertinho para incentivar o Manguaça? Vamos lá. Olha, duas mulheres conseguiram. Se você não conseguir... Alice, ninguém! Alice! Calma, não pisa no meu pé. Tô botando coisa. É mentira. Nada. A Lizzie está de um lado e a Jo do outro. A Alice nem conseguiu. Lado, ok. Consegui. Diego, consegui. Por favor. Ó, você vai perder o prêmio. Presta atenção. A punição é complicada. Diego, pode mostrar, por favor? Vamos lá, vamos revelar. Eu não falei que era pior? Vamos tirar esse carinho daqui. Fica tranquilo, vai dar tudo certo, você Diego, vai conseguir. Diego, pode abrir. O Manguaça fica paradinho por enquanto, ok? Manguaça, vou só te pedir com calma, tá? Sem muitos movimentos bruscos. Ai. Manguaça, um minuto e meio você tem que retirar 5 fichas do terrário. Ah. Olha, primeiro, me dá sua mão, você vai tocar o terrário primeiro pra sentir. Se você fizer movimentos bruscos, você pode se machucar e você pode machucar o que está dentro do terrário. A gente não quer isso. 5 fichas, um minuto e meio. Você tem medo do que mesmo, Manguaça? De cobra. De cobra? Ok, eu vou ficar do seu outro lado, tá? Escorpião e aranha. De um lado o Diego, do outro eu. Você não vai querer segurar minha mão também, né? Ah, eu quero. É. Não, sério. Ok. Eu não vou conseguir botar a mão sozinho. Eu tô aqui, ó. Posso te ajudar? Isso. Não, você vai me zoar. Eu não vou te zoar. Vai, você zoa toda vez. Eu vou te mostrar 5 aqui, só fichas, pra relógio ele, na tela. Eu não vou colocar sua mão dentro. Aqui tem um buraco. Pega aí, pelo tem amor um buraco de... e aqui tem um vidro. O que, que é isso aqui? Tem uma barra de vidro. Então cuidado na hora de você colocar a mão, tá bom? E aqui tem outro buraco. Então tem um buraco aqui, o vidro e o buraco. Você... Tá? Tá sempre vendo? Com cuidado. Eu tenho que tirar o quê? 5 fichas. Eu não vou conseguir botar nenhum. 1 minuto e meio. Relógio na tela. Não vou conseguir. Meu Deus! Valendo! 5 fichas. Vai sim. Vai, Manguaça. Vai que você consegue. Eu não vou tocar em você. Tô aqui do seu lado, tá? Você tá fugindo do aquário. Vai lá, Manguaça. Manguaça, o tempo tá correndo, Manguaça. Vai, Manguaça. Pega baixa a primeira. Baixa a mão. Ai, meu Deus, não vou conseguir! Você nem sabe o que tem aí. Tenta! Você vai perder o prêmio. Você vai perder o prêmio, Manguaça. Meu Deus! Ai, caramba! Calma, Manguaça! Ai, meu Deus! Devagar, Manguaça. Devagar. Manguaça. Pega, Manguaça. Meu Deus, onde pega tá? A primeira ficha. Me mostra mais ou menos direito e esquerda. Meu Deus, mostra onde tá. Pra, vai, pra baixo, pra baixo, vai pra baixo, direto, direto. Ah! Devagar. Meu Deus do céu, pelo amor, eu vou te matar. Cadê o negócio da ficha aqui, meu Deus? Ah! Cadê? Onde não aparece a ficha? Pô, lógico que não aparece, tem que tocar. Procura a ficha. Mas como? Tem um monte de coisa em cima, mole. Meu Deus do céu, por favor. Manguaça, 23 segundos, você vai perder! Eu não consigo! Eu não tenho a ficha, não aparece! Mas não aparece a ficha! Vai, Manguaça, vai! Para o relógio, para, parou! Para! Manguaça, deixa eu falar sério com você agora. Eu não aparece a ficha. Eu sei bem Manguaça, como é Manguaça, são 12 segundos. Você vai perder. Você Mas não pode perder. Eu não consigo nem botar a mão aqui dentro. Tá bom, eu vou revelar pra todo mundo qual seria o prêmio se ele conseguisse. Ele ainda tem 12 segundos. As meninas vão concordar comigo se é ou não um bom prêmio. Estamos em 2012. E vem aí... as Olimpíadas de Londres. Com exclusividade da Rede Record. Portanto... o prêmio será ou
seria pra você participar do Missão Londres. Ô, Manguaça, você vai dar uma dessa? Pô, é molinho. É mole? É molinho. Poxa. Pega aqui. E aí, Manguaça, vai querer tentar ou vai jogar fora essa chance? Mas eu só pego coisa mole em cima. Não tem uma ficha aqui. Ó, a Lizzie tirou uma ficha e eu deixei ela ver o que tinha no terrário dela, ok? Se você tirar duas fichas vendado... Ah. Calma, calma, sem correr o relógio. Você tem lá 13 segundos. Eu deixo você continuar vendo o que tá na sua frente, ok? Então deixa o Diego me levar a mão, pelo menos, de tá a ficha. Ok, mas, Diego, olha só. Eu vou deixar você direcionar a mão dele, como você fez com a Lizzie. Peraí, Manguaça, calma, nessas duas primeiras. O relógio vai continuar parado no tempo de 13 segundos. O Manguaça precisa tirar duas fichas. Se conseguir, eu deixo ele ver pra continuar. Só que o Diego não pode colocar a mão dele na ficha. Tem que direcionar, pode ok? Pode deixar. Como assim? Eu vou só direcionar você. Tá, aí eu só abaixar onde você... Isso. Pode começar. Vamos lá, Manguaça. Confia em mim. Exatamente nessa posição, pode ir até embaixo. Tem ficha aqui? Isso. Vai lá, Manguaça. Tá exatamente aí. Pode descer. Mais um pouquinho. Mais, desce mais um pouco. Mais pra frente, mais pra frente. Mais pra frente. Isso. Aqui, assim? Não, pra trás. Aqui. Aí. Isso. Desce, escorrega no aquário. Escorrega no aquário. Vem um pouquinho pra frente. Pra grama, pra frente. Pra dentro do aquário. Isso. Aí, pronto. Pega a Manguaça, um agora pouquinho. Vai na frente. Aí, você tocou na ficha. Isso aí. Essa aí. Ficha. Vai, Manguaça, tá acabando seu tempo. Primeira ficha. Aí, ok, garoto. mais uma agora. Segunda ficha. Quero mais uma pra ele poder ver o que tem aqui dentro. Aqui, vai até o final. Aqui. Exatamente aqui. Nessa aqui. Direção, isso. Vai pra vai baixo. Vai descendo assim? Isso. Pode ir. Um pouquinho mais pro lado. Aonde? Aqui? Agora você vai ter que tirar o que tá em cima da ficha. Ai, não, pelo amor de Deus. Pode abaixar Manguaça, aí mesmo, agora você vai ter que tirar. Meu ele Deus. Não pode fazer mais nada. É você que tem aqui? Que fazer. Isso. Não. Não, pro outro lado. Aqui assim? Tira de cima, Manguaça. Com cuidado, tira. Baixa. Ó, faz o seguinte, toca com a mão e empurra. Toca com a mão e empurra. Pra cá. Devagar. Pra cá. Isso, passa por cima. Isso, vai indo. Vai que você tá indo bem. Passa por cima. Abaixa o dedo, tem duas fichas aí. Ah, meu Deus, que mais que é pra isso frente. Aqui? Baixa. Mais baixa. Pra frente. Aqui? Aonde? Aqui? Onde eu tô com a mão? Espera um pouquinho, Ana. Só pra não machucar. Pode deixar. Pra ele não bater com o braço. Vamos lá, senão ia esmagar ela. E a gente tem que tomar cuidado com ele. Tá. Pode onde? Abaixar, Manguaça. Agora, onde eu tô mesmo? Eu vou botar a mão aqui pra ela não voltar. Ai, vocês estão passando mão, que aí? Não tô passando a mão em nada, tô segurando o aterrário. Onde eu fico com a mão, Diego? Pode abaixar a mão. Onde eu tô? Abaixa, você vai sentir o bicho e vai devagar. Vai devagar. Ai, agora. Vai escorregando a mão, o bicho tá tranquilo. Aqui assim? Aqui? Aqui? Isso. E agora? Agora você tem que procurar a ficha. Aonde? A ficha tá onde, gente? Tá debaixo dela. Exatamente onde você tá, debaixo dela. Como que eu vou fazer aqui? É só você fazer carinho nela, Manguaça. Que carinho nela? Eu não tô brincando, não, eu também Diego. Não. É Manguaça. Super tranquila. Onde que é? Tá aqui? Esse bicho já tá comigo há 6 anos. Onde super que eu... Mas como que eu faço? Eu puxo aonde? Vai você me vai tateando o corpo dela até escorregar no chão. A ficha tá no chão, Manguaça. Aqui onde eu tô agora? Isso, agora vai colocando a mão pra baixo. Ana, por favor. Eu tô te ajudando. Tá muito difícil. Eu tô te ajudando. Você tá exatamente aonde... Aqui onde eu tô? Isso, abaixa a mão, abaixa. E agora? Vai abaixando. Olha, a Ana tá tão sua amiga que ela já tirou uma de dentro. E agora? Pode abaixar a mão. Ele tá quase me abraçando, ô, Manguaça. Não, fala onde é. Onde aqui? Abaixa aqui? A mão, aí mesmo. Vem mais pra trás, amor. Aqui. Trás. Aqui? Aqui? Abaixa. Mais pra... Aonde? Aqui? Isso. Pronto. Cadê a ficha, Diego? Tá mais pra lá. Pra... Aonde? Pra fora do aquário. Ué! Puxa! A Lizzie pegou uma ficha e você mandou ela ver. Cadê a ficha, Diego? Abaixa a mão aqui, ó. Aqui, abaixa. Abaixa. Aí, Manguaça. Aê! Ufa, respira. Você tá com muita moleza, Manguaça. Quer que eu te ajude? Manguaça,
você tirou duas fichas pra mim. Tá bom, já. Agora, dá um passo à frente, ó, por favor. Ok? Pode ser duas mãos? Pode. Tá. Só sempre, não esqueça, com calma. Tá. Ok? São três fichas. É, com calma. 12 segundos. Presta atenção. Pronto? Pô. Respira fundo. 1, 2, 3, foi. Meu Deus! Vai, olha o relógio! 3 fichas, faltam duas, estão aqui embaixo. Vai, Mangosta, vai, Mangosta. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou o tempo! Tava! Eu joguei aqui quando você falou acabou o tempo, eu joguei fora. Tinha que estar na mesa antes. Não é, quando você falou acabou o tempo, eu joguei aqui rápido. Aqui, valendo, olha só. Eu, quando você falou acabou o tempo, eu joguei aqui assim. Eu tava com ela na mão. Ah. Isso mesmo. A Lizzie também tava. Olha, assim como foi pra Lizzie, foi com você. Mas eu tava com ela na mão. Acabou o tempo, Mangosta. A única que vai receber o prêmio aqui é a Jo. Vai sozinha pra Londres. Portanto, vamos primeiro às punições. Ah, oh, meu Deus do céu. Deixa eu pegar aqui. Primeiro, a Lizzie Benítez. Bom, o prêmio, eu já tinha revelado antes pro Manguaça, seria o mesmo para todos. Ir no Missão Londres 2012, Olimpíadas, com exclusividade da Rede Record e cobertura também do Tudo é Possível e várias outras aventuras. A Josiane tá dentro. Você tá ferrado. Já tá com passaporte, passagem, hotel, reserva, tudo pronto. Só volta as malas. Agora, Lizzie, você ainda não faz parte da viagem, mas agora vamos à sua punição. Vem cá, Lizzie. Manguaça, fica aí. Lizzie, vem cá. Ai, ai, meu Deus. O Vildomar sabe que eu tava com o negócio na mão. Eu também. E outra, era mais difícil meu pegar dentro aquelas fichas na água. Por não ter conseguido finalizar o seu desafio, vale lembrar, tentou, foi corajosa, superou o medo. Mas não conseguiu. Sua punição é... Você vai ter que fazer agora isso. Um beijo de novela. Um beijo de novela? Aí você decide. Beijo técnico, não técnico? De língua? De quem? Enfim, você que decide. Com quem? Com o seu companheiro, Márcio Manguaça. Como assim? Agora... Manguaça, vem cá pra punição da Lizzie. Passo à frente. Gente, tô chocada. Como Manguaça, como tá assim? Uma punição essa, hein? É punição. Vamos lá, Manguaça, vem cá. Tá mal, hein, Manguaça? Olha a cara do Manguaça. Não, pera aí. Vermelho, tá feliz com a punição dela? Obrigado, meu Pelo Deus. Pelo amor. Vamos lá. Eu sou a diretora aqui do filme. Eu vou começar a chorar. Eu vou aproveitar o seguinte, eu adoro fazer essas coisas, gente. Então, ó, como o nosso cenário, nós temos uma ponta aqui, vamos fazer de conta que essa ponta, por favor, mostra aqui. Sem língua. Isso você aqui, gente, é o Titanic, você é o Jack e você é a Rose. E eu paguei. E aí vocês vão fazer aquela cena do Titanic sem, e no final o Jack vai abraçar a Rose e dar aquele beijo de novela. Posições. Rose, na sua, aqui. Não, como que é? E pra te ajudar, desce o degrauzinho, pra ajudar aquele baixinho. Mas como que é? Eu vou aí. Ah, não, peraí. Fica aqui atrás, parado, quietinho. Lembrem-se da cena. Não. Rose e Jack, na ponta do navio. Gente. Você lembra do texto? Que texto? Pô, eu não sou rodela, não. Jack, me Jack. Não. Eu adoro esse filme. Tem que falar o quê? Manguaça. Oh, mozão. E aí depois o beijo. O Manguaça já entrou no clima da punição da Lizzie, momento Titanic. Já fizeram o começo da cena. Agora, por favor, venham pra cá. Vem Lizzie, vem Manguaça, vem a Rose, vem a Jack. Jack, está interessado, Jack? Jack morreu já. Oh, yes. Rose, I love you, Rose. Agora você vai falar pra ele. Hold me, Jack. O que quer dizer isso?
É o texto do filme, olha, você tá atrapalhando. Pronto, não vai falar mais nada. Agora você vai dar um beijo. Hold me, Jack. Hold me, Jack. Hold me, Jack. Agora dá um beijo, dá um beijo. Quero ver. Ó, beijo! Ó, beijo! Beijo de novela, beijo de cinema! Não valeu! Não valeu, de novo! Não valeu, não valeu! Você fugiu da boca dele! A punição! Assim não se beija ninguém! Oh, olha a Lizzie pro Manguá! Ai, já beijinha, já beijinha! Ai, meu Deus! Ai, eu não sei fazer beijo de novela! De novo! Ok? Música! Luz, câmera, ação! Tá bom, chega, vai! Ô, Jack Rose, vou te falar uma coisa, viu? Realmente o Titanic afundou. Tá bom. Que vergonha você como Jack. Horrível. Acabou a brincadeira. Eu tô brincando até agora. Agora eu vou falar sério. Manguaça, sua punição agora. Vem cá, Manguaça. Aqui na frente. A única que se deu bem aqui foi a Jo, né? E você também, porque tirou uma casquinha da Lizzie. Ah, mais ou menos. Quero ver tu explicar isso pra tua namorada em casa. Não, eu perdi já. Acabou. Me arrumou outra namorada. E bonita igual a minha. Quer dizer, igual a minha ex. Bom, Manguaça. A sua punição é esta. Como foi, gente? Eu vou te explicar. Você, agora eu vou falar sério, peraí, calma. Chocando ovos. É... Produção, por favor, entrem os ovos do Manguaça. Como será que o Manguaça vai chocar um ovo? Vem cá, Manguaça, vem cá. Temos aqui exatamente uma dúzia de ovos. Vem aqui atrás. E você, Manguaça, vai ter que descobrir... Sem enrolação agora, você vai ter que descobrir quais ovos estão cozidos e quais estão cru. E a maneira que você vai descobrir se estão crus ou cozidos, não é botando a mão, não, é pegando um ovo de cada vez e... Ah. Começa por aqui, ó. Aliás, você pode escolher a ordem que você quiser. Não, mas eu, se eu achar quantos cozidos já não, bate... tem que quebrar todos. Um! E depois você vai me contar quantos estavam cozidos e quantos estavam crus. Um, dois! Você acha que pra você ia ser fácil, Ra? Eu vou me sujar. Você acha que é só chegar aqui, dar um beijo na Lizzie e pronto, acabou? Não tem um babador, não? Agora é sua vez, sua punição. Um, dois, três, valendo. Pode começar. Na testa. Cozido. Cru. Vamos lá, mais um. Que isso, Manguaça? Para, Manguaça. Cheiro. É só ovo. Vai, Manguaça, continua. Ai. Cozido. Isso aqui é de pedra. É que foi bem cozido. Pode? Pode, vai. Cru. Você escolhe. Vai, Manguaça. Mas não põe a mão na boca, tá sujo de ovo. O cheiro. O cheiro não tem nada, fecha o nariz. Você respira pela boca. Ovo. Cozido. Vai. Então faz o seguinte, pra te ajudar, pra não ir no rosto, põe na cabeça, na cabeça. Piorou! Na testa? Então vai na testa. Cru. Cozido.
Você tá acertando bem os cozidos, hein? Cru! Ah. Não põe a mão na boca! Vai lá! Só faltam quatro! Ai. Cozido! Ai! Quem inventou esse negócio? Cozido! Cru! Eca! Voltou! Só falta um! A manguaça! Vai, manguaça, não põe a mão na boca que é pior! O cheiro! Então não respira pelo nariz, respira pela boca! É o último, vai, que acabou! Último, tem último! Cheiro de ovo normal, manguaça, para! Não tem nenhum podre, manguaça! Cozido! Acabou! Bom, depois da punição do manguaça, uma coisa ficou provada aqui. Tanto a Jo, quanto a Lizzie e também o Manguaça tentaram superar os seus medos e estão de parabéns por terem conseguido.